Um acidente entre uma ambulância e uma vaca ocorreu na madrugada do último sábado, na BR-262, no município de Nova Serrana. O acidente foi confirmado pelo SAMU. A ambulância transportava uma gestante, quando o condutor da viatura foi surpreendido por uma vaca na pista, não sendo possível evitar a colisão. De acordo com o SAMU, tanto os integrantes da equipe quanto a paciente estão bem. A gestante foi transferida para outra ambulância. Imediatamente, a ambulância acidentada foi substituída, não causando prejuízo ao serviço. 8h38, ainda falando de acidente com animais na pista. Um motociclista de 29 anos morreu ao bater em uma vaca na BR, também na BR-262, em Pará de Minas, na manhã do último domingo. O animal morreu no local. A Polícia Militar Rodoviária constatou que a vaca desceu o barranco e entrou na frente da moto, que seguia sentido Nova Serrana. O impacto lançou o motociclista a 12 metros à frente do ponto da colisão. A perícia técnica da Polícia Civil foi acionada.